Eu tô aqui com a Dona Elizabeth. Dona Elizabeth é enfermeira e está aqui hoje representando todas as enfermeiras do mundo. Dona Elizabeth, por favor, nos conte um pouquinho mais sobre a vida da senhora, sobre essa profissão que a senhora exerce, tão bonita. A minha vida, sim, é bem corridinha, tá? É, até então, com o meu tempo, é muito, sim, muito pouco mesmo, porque eu entro de um serviço, saio dele, já vou para o outro, sabe? Mas isso me faz muito bem, né? Trabalhar na área da saúde, para mim, sim, é um privilégio de Deus, né? Que Deus me deu. Gosto, eu amo, né? Trabalho no Posto Saúde Penedo, né? E trabalho também na Santa Casa, né? Misericórdia de Piuí, né? À noite. Então, assim, às vezes a gente até pega uns extras, né? E vai. Mas é um dom, né? Que Deus me deu, né? E eu sempre falava que tinha vontade de fazer enfermagem. Enfermagem sempre mexeu, né? Com a minha cabeça, né? Eu lembro que quando, assim que eu fiquei viúva, né? Que eu tenho duas filhas, que é a Tati e Letícia, trabalho aqui com vocês. E tem a Rayane, né? Então, assim, foi uma luta muito, sabe, muito grande que eu passei, né? Até então, para mim fazer enfermagem, eu me lembro que eu tive, assim, que ralar bastante mesmo, na roça mesmo, sabe? Não tenho nem vergonha de falar, porque trabalhei no café, safra de café, e foi até eu formar. Dona Elizabeth, como que foi a senhora aí estar na linha de frente da pandemia? A gente tem enfrentado essa pandemia, né, aí, que não foi fácil, né, logo lá no comecinho foi bem difícil, mas eu sempre falei assim que, já assisti o Titanic, então eu falo assim que a gente é os músicos, né, a gente toca, né, dançam enquanto houver caos, mesmo que houver caos, né, e também a gente aprende muito, né, um aprendizado, né, na vida da gente. É, não vou te falar que a gente não teve medo, por um momento a gente sente medo, né? A gente sofre, né? Sofreu junto com as famílias, né? Aquele processo todo, quando entra lá no hospital, passa pelas mãos da gente, né? Primeiro, para depois chegar aos médicos. Então, assim, foi um aprendizado de melhor qualidade. E eu acho que, assim, para mim mesmo, foi uma fase de, até então, crescimento. E qual a senhora acha que é a importância da mulher aí na nossa sociedade? A mulher hoje, ela tá muito assim, na frente quase que em tudo, né, João Vitor? Eu acho que sim, a mulher, ela para ser mulher, ela fala assim, ó, ah, não, eu não sou bonita, mas a mulher, ela tem muita importância, né? Tem muitos valores, né, nas quais, que são aí, é trabalho, né, é dona de casa, né? Eu falo que não existe dia da mulher, o dia da mulher é todos os dias, né? Com certeza. E, Dona Elizabeth, a senhora gostaria de mandar um recadinho aí para os nossos ouvintes, telespectadores, especialmente para as mulheres que no dia de hoje? Com certeza, né? Para todas as mulheres, né? Para minhas filhas, né? Para as mulheres daqui da Onda Oeste, né? Lá do hospital, né? Que a gente trabalha junto lá, uma turminha bacana, né? Belezura mesmo, né? E também, né? Para as mulheres da Prefeitura, né, Municipal de Piuí, com a quais, assim, também as enfermeiras, né, que lutaram, né, todas na linha de frente, não só eu, né, mas como todas, né, ali tentando, salvando vidas, né, que Deus ilumina, né, dê a nós muita saúde, muita paz, né, e linha para frente, né, tocar para frente, né. É isso aí. Dona Elizabeth, parabéns à senhora, parabéns pelo Dia da Mulher, parabéns pela mulher que a senhora é e está aqui representando todas as nossas mães aqui da Onda Oeste. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada.